Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Iniciamos boa noite, iniciamos o nosso terço, a oração do nosso terço, e queremos em primeiro lugar saudar todos os doentes, todos aqueles que vivem e estão sozinhos em casa e que de alguma forma procuram o conforto e a alegria da presença de Deus nas suas casas e nas suas vidas. Rezamos este terço da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, da cidade de Kingston, Ontário, na província de Ontário, do Canadá. E somos uma comunidade criada, mantida, sonhada, desejada pelos imigrantes católicos de língua portuguesa. E continuamos a viver e a transmitir a nossa fé em português. E hoje enviamos um abraço a todos os doentes no dia do martírio de São João Batista. Jesus soube desse martírio, desse drama, e na altura retirou-se em oração por causa da notícia da morte de João Batista. Também neste segundo dia da nossa novena de oração para preparação para a festa do Senhor Santo Cristo dos Milagres, rezamos a pedir a beatificação da venerável Madre Teresa da Anunciada. O povo cristão desde há muito considera a Madre Teresa da Anunciada serva de Deus e santa, mas precisamos de um sinal, precisamos e rezamos a Deus para que nos dê um sinal, para que a Igreja veja que a Madre Teresa da Anunciada é santa. E por isso, neste segundo dia, rezamos por essa intenção. Vamos contemplar no primeiro mistério a anunciação do anjo Gabriel a Nossa Senhora e a encarnação do Verbo Deus em seu ventre. Maria, eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Aqui vemos em Maria o despojamento, a humildade, o amor a Deus e a entrega de si mesma. E vamos rezar o primeiro mistério com a família Amorim, Zélia e António Amorim. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e
bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Deus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Nossa Senhora Rainha da Paz, rogai por nós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Boa noite, obrigado. Boa noite, obrigado. Rezemos no segundo mistério por todos os jovens e crianças e nesta festa, hoje, no dia do martírio de São João Batista, que foi martirizado pelo facto de não se curvar, não se vergar ao mal, ao pecado em que o faraó, em que o governador andava com a sua amante. Nós pedimos para que os jovens amem a verdade, as atitudes de vida, e que não se deixem embarcar numa sociedade enfadonha, que não se pode dizer nada, não se pode corrigir ninguém, o mal ocupou o lugar do bem. Rezemos por os nossos jovens neste dia de São João, do martírio de São João Batista, para que, apesar da verdade ter um preço e as pessoas não gostarem de ouvir a verdade, não gostarem das pessoas que vivem no bem, na verdade, na justiça, nós temos que rezar para que os nossos jovens vivam nessa verdade. E hoje rezamos por dois jovens que foram batizados na nossa comunidade neste dia, Richard John Couto e Sandy Souza Oliveira. E contemplemos no segundo mistério a visitação de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Partindo às pressas, foi às montanhas ficar com a sua prima, que já era de idade avançada, que estava grávida. Isabel a saúda. Bendita és tu, como posso merecer que a mãe do meu Senhor venha me visitar? Quando entraste pela porta, a criança saltou no meu ventre. Maria respondeu: minha alma glorifica o Senhor, meu espírito exulta em Deus, meu Salvador. E vamos rezar o segundo mistério com a família Lima, Maria e Carlos Lima. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Pai nosso, cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those in most need of thy mercy. Thank you. Boa noite. Obrigado. Boa noite, Senhor Padre. Muito obrigado. Rezemos no terceiro mistério pelos profissionais de saúde, os polícias e os bombeiros, todos aqueles que trabalham na primeira linha de socorro às pessoas, para que tenham paciência e, sobretudo, para que vejam naqueles que, para quem trabalham, Cristo sofredor, que precisa de caridade, que precisa de humildade, precisa de serviço. E vamos contemplar no terceiro mistério o nascimento de Jesus na gruta de Belém. Um Deus tão grande e poderoso vem até nós. O Verbo de Deus se faz carne, sai da sua divindade e se torna um pobre mortal semelhante a nós em tudo menos no pecado. Jesus nos mostra que nada que temos ou possuímos neste mundo importa comparado àquilo que há de vir, o mais importante, a vida eterna.
E vamos rezar com a família Marques, Carlos e Ana Marques. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Muito obrigado, boa noite. Okay. Boa noite, obrigado. Boa noite. Rezemos o quarto mistério por todos os voluntários, sobretudo aqueles que trabalham nas nossas igrejas, que trabalham nos vários serviços,
para que o Senhor a todos tenha em conta as suas intenções, as suas preces, os seus pedidos. E rezemos também, contemplemos no quarto mistério a apresentação de Jesus no templo e a purificação de Nossa Senhora. Uma espada de dor, disse o velho Simeão, traspassará o vosso coração. Apresentando o nosso coração ao Senhor para que Ele faça a circuncisão, tire aquela pele que impela a ação do Espírito Santo em nossa vida. E vamos rezar com a nossa irmã Ângela Amorol, de Toronto. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be. Pai nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Pai nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who have most need of thy mercy. Our Lady of Peace, pray for us. Thank you. Thank you. Have a good night. Thank you. Good night.
Rezemos por todas as intenções dos que estamos a participar neste terço, para que as pessoas que se recomendam às nossas orações, para que o Senhor tenha em consideração todos eles, e também pelas almas do purgatório, sobretudo das nossas famílias, que ainda estão em caminho, estão a preparar, noutra fase, mas já se estão a preparar ainda para enfrentar a grandeza e Jerusalém Celeste. E rezemos também pelas almas do purgatório, daqueles todos que fomos encontrando, amigos que fomos encontrando ao longo da vida e que ainda também estão em fase de preparação. E meditemos neste quinto mistério, na perda e no encontro de Jesus em Jerusalém. Maria e José perderam Jesus, ainda menino, aos 12 anos em Jerusalém. E após 3 dias de dor e sofrimento, encontraram-no no templo, no meio dos doutores da lei, ensinando a doutrina do Pai. A Sagrada Escritura é o caminho para encontrarmos Jesus. Quando nos perdemos ou desviamos desse caminho, a consequência é a dor e o sofrimento. Vamos rezar com a família Lopes, Raul e Amélia Lopes. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Santa
Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Boa noite. Boa noite, padre. Obrigado, boa noite. Obrigada. Boa noite. Obrigada. Boa noite, obrigado. Rezemos as três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. E rezemos com toda a Igreja a Salve Rainha, a Salve Regina em latim. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, este é nosso salve. A pecado este é filho, o Cristo tirado, que não se sente, e a sacrificado. Neste segundo dia de oração da novena, de preparação para a festa do Senhor Santo Cristo, os milagres, rezamos para que, a pedir a beatificação da venerável Madre Teresa da Anunciada. Ó Deus, vós escolheste os Açores para berço da vossa serva Madre Teresa da Anunciada, a qual por vossa graça permitiste que praticasse desde criança as mais heroicas virtudes, em especial uma fé viva, uma pureza angélica e uma ardente caridade. Concedei-nos que brilhe sobre a sua fronte a aurea de santos, e isso for de vosso maior glória e honra da Santa Madre Igreja. Ó Jesus, a quem chamamos Santo Cristo os milagres, vós escolheste a vossa serva Teresa da Anunciada como instrumento para vos tornar conhecido e amado, e assim abristes às multidões que se reúnem ao redor da vossa veneranda imagem a abundância das vossas graças. Nós vos pedimos a proclamação solene pela Igreja da Santidade desta vossa serva, como modelo de vida que deve ser praticado. Quero agradecer a todos aqueles que acompanharam este terço, sobretudo às famílias que participaram mais diretamente, no primeiro Mistério Zélia e António Amorim,
no segundo, Maria e Carlos Lima, no terceiro, Carlos e Ana Marques, no quarto, Angela Amorol, de Toronto, quinto, Raul e Amélia Lopes. Também saudar as famílias, os jovens que foram batizados na nossa comunidade no dia de 20, neste dia 29 de agosto, Richard, John Couto e Sandy Souza de Oliveira. Amanhã, dia 30, vamos celebrar o batismo, o aniversário do batismo de Chelsea Maria Mary Almeida e Jonas Monte Marcelino. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Então que São João Batista, neste dia do seu martírio, rogue por nós, interceda por nós, e também que Madre Teresa da Anunciada, com a graça do Senhor Santo Cristo dos Milagres, ela que foi uma devota e que foi uma grande mensageira da mensagem do Senhor Santo Cristo dos Milagres, também interceda por nós. A todos boa noite, com a graça de Deus e com a intercessão de São João Batista.